Fala, galera. Essa aqui é minha cachorra. Calma, vem aqui. Ela é muito medrosa. Oi, Belinha. Belinha, Belinha. Ela lá é minha cachorra. Magali. Magali teve 7 crias. Um morreu e outro foi dado. E aqui eu vou mostrar os cria. Para tá aí os cria. Ó, eu vou pegar 2 pra mim e esses 2 vão ser meus filhos. Esse aqui que tá brigando. Ai, cara, quase veio. Esse aqui é o meu cachorro. Ele cortou hoje porque aquela cadela lá, primeiro ela mordeu ele. Sim, é dócil. Então, já teve o olho prensado. E agora a gente tá rezando pra ele que ele fique bem. E agora a minha tá cachorrinha, budinha, a Mel. Esses 2 que eu vou ficar. Ele tá bem já, o olho e tal, desse cachorrinho aqui. Tá bem já o olho, mas só que tu toca ainda dói, né? Mas ele vai ficar bem. Antes o olho dele foi prensado. Daí a pessoa, ai, será que ele vai viver ainda? Será que vai ficar cego? Mas foi tudo bem. Guilherme, o que tu tem pra mostrar pra nós realmente? Meus cachorros. Tchau, adeus.